E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live do canal. Agora à tarde a gente vai tirar para fazer uns testes. E um amigo meu, ele tinha me mandado mensagem, ele mencionou esse jogo Enlisted. Ele falou que é tipo um Battlefield misturado aqui com um monte de jogo. Ele falou que tem modo campanha, ele falou que tem. Ele falou que tem modo campanha, modo multiplayer. E a gente vai testar o jogo. Qualquer coisa eu vou jogar com ele mais tarde. Ele não tem servidor brasileiro. Eu vou jogar com ele no servidor em inglês. Lá da América. Americano, no caso. E ele tá em fase de teste, pessoal. Então eu não sei muito o que esperar do jogo. Eu baixei aqui pra testar, né? E qualquer coisa, se eu não gostar muito do jogo, a gente vai seguir pro Dota. A gente vai jogar no Dota ou a gente vai jogar um pouquinho de Fortnite. E a terceira opção é um pouquinho de Destiny. São esses três jogos que eu tô pensando em jogar caso esse daqui não me agrade. Mas caso agrade, eu vou fazer o tutorial do jogo. Vou verificar a gameplay dele, se eu vou gostar, eu vou testar o modo campanha. E assim a gente vai vendo, pessoal. Bora ver como é que vai ficar. Esse aqui, lembrando que é um jogo que tá em fase de teste, então eu não sei o que pensar dele. Eu nunca vi nada sobre o jogo. Foi meu amigo que me falou. Então, bora lá, pessoal. Bora ver como é que tá. Eu já liberei a imagem aí, porque normalmente eu esqueço de liberar a imagem. Então eu logo adiantei o processo para não esquecer. Caso tenha alguma animação aqui no começo, aí a gente logo assiste junto, né? Então bora ver. Até agora tá carregando. Tá, pera aí, pessoal. Eu vou minimizar aqui rapidinho só pra liberar, pra fazer o login da conta aqui. Pessoal. E aí, Josh, como é que tá, mano? Faz tempo que tu não aparece por aqui, ou será que é eu que faço que não faço live faz um tempo? Eis a questão. Josh, sabe uma coisa que eu tava olhando? Era que tu colocou o negócio lá do The Sims, mano. Mano, a minha internet falhou ontem, mano. Até mandei mensagem pro Jeff hoje de manhã. A internet caiu aqui em casa e mano, eu fiquei miado aqui, mano. Fiquei sem fazer nada. Bom, aqui pelo que eu vi é aliado contra. Olha, eu acho que isso aqui é o assalto. Esse daqui, eu acho que são os caras que fazem um bombardeio. Esses daqui são de comunicação e esses daqui são de tanque. Acho que eu tenho que fazer tutorial com todos, eu acho. Bom, eu vou de assalto mesmo, bora pro tutorial. Mano, o Yellen tá desaparecido, mano. Ele ainda não deu as caras mesmo, mano. Ele tá sumido mesmo. Ele não mandou mensagem nem pro Jeff, não mandou mensagem pra mim. Nada, mano. Tá desaparecido, mano. Bom, aqui mexe, atira. Acho que esse aqui é o ataque melee. Deixa eu ver. Exatamente. Aqui mira, né? Deixa eu ver. Shift, prende respiração. Letra V marca o inimigo. Segura Shift pra correr rápido. Espaço pula.
fácil, pula obstáculos. Aqui também, tá ok. Mano, eu do The Sims que tu colocou lá no teu Instagram, mano, que em breve vai ter o. Em breve vai ter a continuação das coisas lá da tua série que tu vai gravar. Mano, pode ter sido a internet dele também, mano. Opa, eu acho que eu acabei ficando preso aqui no. Oh, droga, vou ter que voltar lá. Tem que pular, né? Ou será que eu vou ter que dar? Letra Z pra se deitar. Mano, pode ter sido a internet dele também, né, mano? A gente nunca sabe, né? Mano, eu tô zerado de crédito no celular, mano. Tenho 7 centavos, mano. Não tô nem zoando. Tá. Beleza, deixa eu mirar. Feio. Cinco? E agora, como é que eu vou saber onde é que eu vou jogar a granada? Não tem uma mira. Ih, lascou, mano. Gastei. Ou ele fez a pureza de quebrar o telefone de novo. Mano. Não sei, mano, né? A gente não deseja o pior, né? Mas tem sempre essa possibilidade, mano. Pera, onde é que eu faço pra pegar a granada? Onde é que tem granada aqui? Negócio que eu não consegui acertar nenhuma granada, meu amigo. Pronto, agora sim. E agora, será que eu acertei? Good job. Acho que agora eu vou pra tanque. Ó, isso aqui é. Foi o Jeff que mandou, que falou pra me baixar esse jogo, mano. Eu vou experimentar. Bora ver como é que vai ser, mano. Eita pica. Quebrou o caminhão, mano. Beleza, tem que apertar T pra reparar, né? Pronto, entrar no trem. Ó, que treinado no tanque. Mano, eu não sei onde é que o Jeff acha os jogos, mas estamos aqui, né? Tá, tem que atirar ali. Jeff partiu. Agora a gente tá como. Olha, a gente tá. Bora ver na campanha, né? Não tem liberado na campanha ainda. Bora ter que ir aqui mesmo. Bom. Bora jogar uma partida e ver como é que é.
Mano, eu falei com ele de manhã. Ele falou pra mim que ele tava tendo aula de manhã e agora à tarde ele sumiu, mano. Ainda não deu sinal de vida, mano. Deixa eu ver. Deixa eu ver esse aqui. Ó, guerra, mano. Esse aqui é aliado. Vou pra guerra, mano. Vou pra guerra. Caraca, eita. Tiro, mano. Tiro, tiro, mano. Agachado aqui porque a gente tem que ver os inimigos ali. Bom, vou continuar avançando. Eita, tomei um tiro de tanque. Eu não sei o que aconteceu. Nasci? Nossa! Que tá acontecendo, borracha? Calma. Eita, não dá pra me jogar com esse squad aqui. Tá, eu vou de. Com esse aqui. Ou será que foi o meu squad que morreu? Eu não entendi. Vou com esse âncora aqui. É, ele pode estar dormindo, mano. Isso é. É quase certo, mano. O que é mais provável é isso mesmo, ele tá dormindo. Ó, tô vivo. Cara, os tanques são muito roubados aqui, mano. Invadindo aqui, vou tentar pegar uma posição aqui em cima. Será que eu consigo? Isso aqui? Isso aqui é aliado. Não importa. Acho que a gente capturou essa área aqui. Cara, eu vou seguindo direto. Tentar ir ali no cerco. O negócio é que até agora eu não consegui achar um cara pra me dar aquela bala, mano. Tentar subir ali em cima. Será que dá? Vai, sobe, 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 sobe. Meu Deus, cara, não consegui pegar ninguém. Tá, tentar olhar naquela direção ali. Control
Bora ver se a gente acha alguém, mano. E agora tá difícil. Ali tem um tanque ali, ó. Aquele tanque ali é inimigo, certeza. Cara, eu vou descer. Eita, caí. Eita, fodeu, mano. Tô vivo, tô vivo, tô vivo, tô vivo. E aí, mano, tu é aliado ou tu é inimigo? Não sei. Medkit? Beleza. Vou usar. Como é que eu faço pra usar esse tanque? Matei alguém já? Matei nada. Bom, a tá sendo contestada, né? Deve ter gente na A, então. Mano, eu dei o tiro no cara, mano. Isso foi sacanagem, mano. Agora deixa eu ir lá que eu vou dar um tiro de 12, filha da puta que ele vai ver. Aqui uma diante. Toma. Tiro, muito tiro, muito tiro. Nossa senhora. O inimigo foi capturado. Control point Charlie. Nossa, eu tô. Tô zonzo, mano. Tô zonzo, tô zonzo. Tá tendo bombardeio aqui nessa área. Vamos deitar aqui e usar o kit médico. Não tem kit médico. Olha, mano, eu jogaria com o Jeff, mano. Mas acho que sozinho não, mano. Jogar granada pra lá e vai ser o que for, mano. Toma, vagabundo. Boa, matou. Ai, meu Deus, morri. Cara, até agora tá meio difícil, mano. Eu não consigo jogar nem com esse daqui. Acho que esse daqui é tipo de comunicação, eu acho. Caraca, tem muito tiro, mano. Foi um. Foi dois. Levei dois, pelo menos.
Cara, até agora o que eu tô achando legal do jogo é tipo a ambientação, sabe? O som, ele parece ser realmente um antigo assim, sabe? Parece ser bacana. Eu matei um ali, tô me curando. Matei um cara ali, mano. Bora pra guerra. Cara, mano, como é que eu pode, mano? Eu dei um cara, mano. O cara só marcando aí, vagabundo. Cara, eu não sei se a gente tá ganhando, não sei se a gente tá perdendo. Quanto eu matei? Matei três. Tá sendo bombardeio aqui nessa área. Aparentemente acabou um bombardeio. Opa, achei. Vamos, vagabundo. Eita porra, corno! Caralho, matei. Como é que eu faço pra marcar aqui? Enemies are attacking control point alpha. É, meu parceiro. Bora capturar, bora capturar, bora capturar. Bom, tem duas capturas lá. Esse barulho eu acho que não é bom. Eita, não é bom não.
Capturando aqui, pessoal. É nós. Allies are taking control point alpha. Eita, levei o meu pelo menos. Control point alpha is ours. Cara, eu preciso de ajuda, mano. Vou no tanque, vou no tanque, vou no tanque. Era que foda, vou no tanque. Vai ver agora. Matei 12 só no tiro e eu nem tô bom nessa porra. Victory was not ours. We've lost the battle. Ah, acabou, velho. Olha, o jogo tá de boa até. Eu vou deixar para me jogar com o Jeff, que eu acho que com um amigo deve ser melhor. Deve ser mais bacana. É, deve ser mais de boa. Aqui eu tô ganhando, acho que é tipo mais recompensas, eu acho. Tem o modo squad, tutorial. Se for pra jogar com um amigo, deixa eu ver como é que faz. Ah, tá aqui, adicionar. Tá, beleza. Vou deixar aqui por enquanto esse. Bom, bora ver aqui. Eu acho que eu vou jogar esse daqui, pessoal. Faz tempo que a gente não joga. Vai ser esse aqui. Aquele famoso, pessoal. Aquele. Proibido. Que a gente tem que completar nossa saga. É, pessoal, esse mesmo. É esse que vocês estão pensando. Fazer umas missões. Até conseguir umas armas boas. Ah, mas eu não tô gostando muito, não. Magates, itens de regiões, selos de temporada. Bora, eu vou colocar nesse site aqui, peraí. Bora resgatar esses negócios. Deixa eu colocar aqui. Bundi.net/.
Fjords, tá aqui. Próxima temporada. Fazer o login aqui. O retorno dos desafios de Osiris. Ok, meu parceiro. Jogos dos Guardiões. Os caçadores venceram. Abrir navegador. Bom. Poder recomendado. 1100. Qual é que é o tamanho? 1151. Poder recomendado. Uma perturbação misteriosa. Bora aqui, clã. Uma historinha. Fortaleza das Sombras. Atenção, todos os guardiões. Ontem à noite detectamos uma perturbação sísmica na Lua. Em poucas horas ela ficou infestada de colmeia. Não podemos permitir que essa praga se espalhe. Objetivo. Retome a lua. Deixa eu ver se tá liberando a imagem aqui pra vocês. Tá ok. Foi ali que começou o problema. Vamos investigar. Mas antes temos que reaver algum território lunar. Tudo é bem familiar para alguns de vocês. Mas não se deixem abalar pelas atrocidades de Crota. O mais importante é não deixar a tragédia do nosso passado se repetir. Ah, tá.
trocar, né? Ai, pô, peraí. O cara dropa mais coisas maneiras, mano. Moeda do evento. Não, acho que tem alguma coisa aqui. Ali, né? Colmeia está recuando. Comandante, a colmeia está errada, espalhada. Sem liderança. A morte de Grota deixou um vácuo que ainda não foi preenchido. Parece que eles estão mais confiantes com toda a confusão. Temos que detê-los. Deixa com a gente. Tem colmeia saindo do portal logo à frente. Vamos fechar. Não temos que fechar o portal de todo.
Algumas pedras plantando pra cá, né? Então. Vou capturar aqui dali. Aqui capturando mais um ponto. Essa perturbação, eu sei o que a causou. Quem a causou? Eris Morn. Eris? Mas ela sumiu antes da Guerra Vermelha. Ela está aqui? A última notícia que tive era que ela estava a caminho da fortaleza. Não sei nem se ainda está. Vamos encontrá-la. Viva! Novo objetivo. Antes de entrar na fortaleza, obtenha acesso à fortaleza. A área ao redor. Ajuda está a caminho. Já é. Comandante, a vanguarda estava ciente das atividades da colmeia na lua antes da perturbação? Temos monitorado o progresso, mas ainda não descobrimos o propósito dessa fortaleza escarlate. Vamos
lá, mano. Bora pra guerra, né? Meu Deus, eu morri, mas será que... Chegou a sair, bora ver. Vamos pra cima dele. Cadê o tanque? Preciso de um tanque. Tô matando, cara. Tô tentando. Morri duas vezes. Matar ele. Olha aqui pra minha vida. Desviando, vai desviando. Totalmente. Está livre. Prontos para adentrar a Fortaleza Escarlate. Vamos lá, essa. Pra cá. Localize Eren Morte. Ares me procurou. Encontrou sinais de algo muito antigo na Lua. Uma possível ameaça à humanidade. Ares insistiu em ir sozinho. Disse que era só uma missão de reconhecimento. E eu deixei. Meu, tem muita coisa ruim. Ares já provou várias vezes que é resistente. Muitas vezes em prejuízo próprio. Se tem alguém que sabe se cuidar, é Ares Morn. Ikora, perdemos o sinal dela. Que estranho. É, que estranho. Será que tem alguma coisa suspeita aqui, né? Bom, até agora essa que eu tô usando é a mais forte. Eu ia conseguir uma metralhadura na principal, mano. O que houve? Thank you.
gente vai achar, mano. A gente vai achar aí. Nossa, fica por aqui, mano. É onde a minha intuição diz que tá certa. Bom, bora tentar achar, né? Muito escuro, é, tá muito escuro aqui onde eu tô. Tem só a minha lanterna ligada. Tô tentando achar a saída. Deixa eu ver se é por aqui. Opa, achei. Será que ele puxou ali me atacar? Parece que a fonte da perturbação deve ser bem aqui. Ih, rapaz. O que é aquilo? Nunca vi nada assim antes. Deve ser isso que a Ares estava procurando. E aí, meu bem, você vai ficar assistindo e fazer o trabalho ao mesmo tempo ou você só veio dar uma passadinha aqui? Tem algo errado. Muito estranho. Parece que tem algo ou alguém invadindo a minha luz. Fica de boa, mano. Fica de boa. Tá bem, amor. Obrigado por dar uma passadinha. Eu tô aqui jogando Destiny. Eu tava testando um outro jogo, só que... Aquela coisa... Eu vou deixar pra testar frente. Com o Jeff depois. O que é aquilo? Não sei. Acho que é um obscuro. Tem tipo um pico enorme de energia por aqui. É muito denso para atravessarmos. Verdade. Ah, não deu certo. E se eu der um tiro? Não, também não funciona. Ih, rapaz. Acho que o bicho ficou bravo. Derrote o pesadelo Crota. Mas ele morreu. Ih, rapaz. Deu ruim, irmão. Ih, rapaz, meu Deus. Ai, ó. Ai, ó. Cadê ele? Tá ali ele. Caraca, velho. Nem sei o que foi que aconteceu. Não perde vida não, amigo.
está se regenerando. Aparentemente sim. Meu Deus. Não dá pra vencer. Vamos embora. Agora. Guardião! Venha comigo! Eris Morn. O que é essa pirâmide? Você ouviu as histórias do sacrifício do viajante, da treva se abatendo sobre a humanidade. Aqui jaz um vestígio sombrio da existência deles. Será que foi derrubada pelo viajante? Deixada aqui de propósito? Cabe a nós descobrir a verdade. Descobrir como? Dando um jeito de entrar. Passamos. Passei, pessoal, passei. Nova missão disponível. Fale lá, minha tia. Qual é a nova missão? Vamos aqui. Você lutou. Gal. O fanático. Crota. Seu passado é como um pesadelo vivo, guardião. Minhas cicatrizes também se abriram. Fantasmas de amigos voltaram com uma malícia que eles nunca tiveram. Cada um deles, com um desejo torpe daquela pirâmide maldita. Isso não pode nos afastar do nosso objetivo, que é achar um jeito de entrar. Estamos nessa juntos. Nada pode nos deter. Eu tenho que comprar o negócio pra continuar. Não tá de boa. Comprar não. Tô tranquilo. E aí, meu parceiro? Bom, vou voltar aqui pra órbita, né? E vou ir pra torre. Mm-hmm.
Bom, deixa eu ver aqui no meu inventário. Bom, vou aqui para a área de trabalho, pessoal. Cara, esse jogo aqui, eu não sei se eu vou continuar jogando ele mesmo que eu goste, porque ele, tipo, eu jogo uma parte aí eu quero continuar e eu não consigo continuar porque o jogo eu tenho que comprar. Aí é chato, cara. Tem que comprar o jogo para continuar, sendo que tá de graça aqui. Provavelmente eu vou tentar jogar um pouco de Warframe com o Jeff, mas ainda não é nada certo, pessoal. É, pessoal, é isso mesmo que vocês estão ouvindo. Vamos. Vamos de dotinha. Deixa eu liberar aqui a imagem pra vocês. Vou jogar uma partidinha de Dota. All pick. Bom, acho que eu vou de Axel. Tem as duas watts. Axe here. Prepare for battle. Axe goes. Parece. Axe charges. Vou colocar uma artezinha aqui.
fé em Trunks. Rest is for the dead. 30 seconds to battle. Forward. Into war's teeth. Enemies need killing. The battle begins. There can be no battle till Axe is at hand. And Axe is. Axe runs. Cut and run! Prove yourself! Here comes the axe! Good day to fight! Agora a gente voa. First blood! First blood brings and the axe! And may the all-knowing one bear witness! Show your worth. Taste my blade. I blame no one. Edge. Yeah. To the enemy. Edge. To battle. Axe goes. Unwarranted. Axe runs. Enemies need killing. Into war's teeth. Attack! Forward. Good day to fight. Axe attacks. Perfect, perfect, perfect. Good job, good job, good job. Axe trades in death. Axe charges. Axe reports top is missing. To battle. To the enemy. Wet my sorceries avail. Your middle tower is under attack. Rest is for the dead. Middle is missing. This should make my life easier. Bottom is missing. Cut and run! To the enemy! Middle is missing. Get over here! Gods, old friend. Cut and run! It's all fun and games till someone gets their face. Into war's teeth. Your middle tower is under attack. Axe runs! Axe goes! Enemies need killing! Good day to fight! Fight if you can! The all-knowing one! Missing bottom! Rest is for the dead.
a slice of the action. Axe! To battle! Forward! Axe charges! Middle is missing! To the enemy! Axe reports, top is missing! You wanted that. Prove yourself! Taste my blade! Into war's teeth! Axe is under attack! To battle! Enemies need killing! Purification! Axe, axe! Nice. Show your worth! Forward! Rest is for- Axe reports, top is missing! Regeneration. Missing bottom. Axe charges. Nay! Axe goes. Fight if you come and get it! Axe trades in death. Good day to fight. Axe runs! Fight if you can! For justice for time! Wet my blade! Missing bottom! Axe attacks! Here comes the axe! Cut and run! Denied. Good day to fight! Killing spree! To battle! Your bottom tower is under attack. To the enemy! Rest is for the dead. Bottom is missing. Forward. Into war's teeth. Axe charges. Enemies need killing. Ah! Fresh meat. Dominating. Axe runs. Joker gets on. A slice of the action. Your middle Axe tower goal. Is under attack. Deny. Cut and run! Missing middle. Enemies need killing! Axe grows stronger! Forward. Ooh. Axe attacks. Attack.
war's teeth. Axe runs. Dominate. Rest is for the dead. Here comes the axe. Prove yourself. Cut and run. Axe charges. Your middle tower is under attack. To the enemy! Your middle tower is under attack. To battle! Good day to fight! Exactly! Your middle tower is under attack. Axe cold. Axe charges. No sorcery is into war. Not yet. Show your worth. Your top tower is under attack. Rest is for the guest. Nightmare. To battle. Die with honor. Well. Enemies need killing. Well. Cut and run. Stop. Fight if you can. Matei, matei uma galera aí, mano. Welcome to the secret shop. Vanguard! Comprei o item à vista. Acho que vou comprar armadura agora. Axe runs! To the enemy! Axe is not ready. Forward. Axe! Move yourself! A slice of the axe gun. What happened? Axe happened! To battle! Axe brings the axe! Axe trades in death! Show your worth! Forward! Attacks!
chase! Taste the axe! Not this axe! That axe! To the enemy! Axe brings the axe! Show your wood! Enemies need healing! Caraca, velho. Axe Gold! Eu tô forte, mano. Good day to fight! Into war's teeth! Axe! Axe! Blade mail! Cut and run! Axe, run! Devours me. Rest is for the dead. Into war's teeth. Axe runs. Rest is for the dead. It is not yet time. To battle! Come and get it! Fight if you can! Forward! Axe charges! Hoje, mano, eu trazei o vídeo dentro da porra. Good day to fight! Axe trades in death! Dire's structures are fortified. Enemies need killing! Taste my blade! Gold for steel! Into war's teeth! Vai tá chegando aí. Axe goes! Get over! Your middle tower is under attack! To the enemy! Plague! Fight! Your middle tower has fallen. Decisão pra dar a machadada, velho. Vou fazer isso aqui, mano. Já tenho esses três. Your bottom tower is under attack. Boy, flesh me! An honorable device.
Drax lives to cut again! Your middle tower is under attack. Ih, rapaz, o meu peixinho acordou. E eu não tava nem olhando. Matei ainda. Deixa eu olhar ele aqui. Tô aqui, cara. Tô aqui. Calmo. Toma seu leite, toma. Your top tower is under attack. Calma aí, pessoal, que eu já vou retomar um jogo. 30 milhões de leite aí. Tá ok. Pera aí, pessoal. Vou deixar isso aqui. A fitting bounty. First mate. Bora lá, pessoal. Acho que por enquanto ele não vai querer ir ao banheiro ainda. Vou vender esse item, vou colocar esse aqui na bag. Vou dar um TPzinho ali no meio. Bora lá, né, pessoal? Bom, 300 de vida. É, bora de vida mesmo. Enemies need killing. A torre lá do topo caiu. Eu tô bem forte, pessoal. Axe. Só tenho que saber aproveitar. Cut and run. Já leva essa torre aqui do meio. Dire structures are fortified. Muito bem. Forward. Vamos fugir. E vamos pegar e. Axe run! Minha morte. I can't. Rest is for the dead. Vamos se matar. Foi desnecessário essa morte. Enemies need killing! Soldier of fortune! Your bottom tower is under attack. Axe charges. Just no meio, bicho. Não se vai cair. Your middle tower is under attack. Flesh of your word. It is not yet time. Get some. Show your word. Slice of the action! Cut to the chase! Axe brain the axe! You've been blinked! Se é minha vontade, eu saio matando todo mundo. To battle! Your top tower is under attack! Take your sword! Cut and run! É, pequenininho. Bora terminar essa partida aqui. Forward. A gente finaliza a live. Faz um torceiro, né? Você vai cair desse jeito, pequeno. Your top tower is under attack. Your bottom tower is under attack. Cara, tá 34 a 32.
e 17 das kills são minhas. Good day to fight. Puxa mais essa aqui pra testar com o time. Rest is for the dead. Tentar chegar de surpresa. Compraram a briga. The enemy's middle tower has been denied. Forward. Rest is for the dead. Lá pro topo de novo. Into war. Os amigos te abandonaram aqui, meu parceiro. Prove yourself. Axe runs. Defuga. Agora que... Eita, rapaz. Enemies need killing. Show your word. É, eu acabei indo ali com muita sede ao pote. Cara, 38 a 37 e eu tenho 18 kills. Caraca, velho, olha isso, mano. Your middle tower is under attack. Vai faltar um item. Deixa eu ver o que a gente faz. Inclusive tá dando dano agora, velho. Corre. Boa. Good day to fight. Tem que me dar uma força, time, senão tá foda. Axe is not ready. É, meu parceiro. O negócio aqui não tá de brincadeira, mano. Ah, scepter. Bom, fiz o item. Tô com 3 itens e eu vou fechar esse daqui agora. Não. Esse aqui. Eu vou aqui na lojinha secreta comprar a parte dele. Axe charge. Dá mais dano. E depois a gente pega aquilo ali. Battle!
Axe goes. Será que mana? Good day to fight. Axe charges. Double damage. To battle. Your bottom tower is under attack. This should make my life easier. What is this? Axe run. Your bottom tower is under attack. The omniscience sees fit to restore me. Has fallen. Cara, será que eu me mato? Into war's teeth. Enemies need killing. Your bottom tower is under attack. Ai, porno. Calmou, três. Tem que jogar com inteligência, cara. Se a gente só se jogar, o negócio vai ter bastante dano. Aí assim também dá. Enemies need killing. Rest is for the dead. Attack! Axe run! Axe trades in death! Axe goes! Fresh meat. Forward. Prove yourself. Cut and run. Taste my blade! Axe takes your coin! A slice of the action! Into war's teeth! Good day to fight! Happen to the enemy. Axe charges. Show power. Rest is for the dead. Your bottom tower is under attack. Axe go. To battle. Cut and run! Caraca, velho. Saí vivo ainda. Into war's team! O cara teve que morrer depois de ficar vivo. Soldier of fortune! Axe runs! Enemies need killing.
Roshan has fallen to the dark. Good day to fight. Axe bring the axe. Forward. Axe trades in death. Axe charges. Yeah. Axe, axe! Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. To the enemy! To battle! Axe goes. Rest is for the dead. Enemies need killing. Attack! Here comes the axe! Good day to fight! The enemy's middle tower into has war's fallen. Uma forte, só tá muito forte. Tem dinheiro. 2000. Axe charges! Forward! Rest is for the dead. I ascend. Axe charges! Cut and run! Imediatamente. The enemy's bottom tower has fallen. Não posso ficar morto. Forward. Axe goes. This should make my life easier. Axe runs. Ah, sou carregador, mano. Gold for speed. A slice of the action. Here comes the axe. Thank you.
battle! Monster kill! Axe attacks! Axe run! Rest is for the dead. Greetings, my friend. Forward! Nightmares, follow me into the light. Cut and run! Regeneration. Wet my blade. Activate your core. Into war's teeth. Fight if you can. The enemy's middle barrier has fallen. The enemy's middle barrier. The enemy's top tower has fallen. Caraca, velho. Essa parte eu tô tipo muito forte, cara. The enemy's top tower has fallen. The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen. Rest is for the dead. Your bottom tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen. Tô muito forte. Ei, olha isso, mano. 29 kills. Radiant. Tudo em vitória essa daqui, mano. Na moral. Essa aqui eu vou fazer que eu carreguei essa partida. É doido. Essa partida aqui foi animal, velho. Foi destruidora de mundo. 43 minutos de partida, eu jogando de Axel, morri 4 vezes, dei 20 assistências, matei 29 e fui o carregador dessa partida. Essa eu digo, carreguei, mano, na moral, velho, foi doido. Olha a diferença de ouro, velho, se liga, 28 mil, olha o ouro dele, mano. Nossa, eu tava full build. Só faltava pegar um item neutro de classe 5 pra me tá ok. Nossa, mano, tava avassalador, mano. Nossa senhora. 28 meu nível, mano. Olha o gráfico. A gente começou perdendo, mano. A gente começou perdendo a partida, mano. Desempenho, velho.
Resumo da partida. Olha, mano, olha o dano que eu dei nesse maluco. Só de dano nele foi só em alto ataque foi 5.542. Ali, aquele dano que eu dei na Luna, isso aqui é a Luna, tô lembrado. O dano que eu dei nela foi só nessa armadura, olha. Repelindo o dano dela foi 4.000 de dano só nisso, mano. É, pessoal. Foi clean esse jogo aqui. Bom. E aí, pessoal, eu vou estar finalizando a live por aqui. Eu vou tentar fazer uma live pela noite. Eu queria agradecer a todo mundo que deu uma passada aí, que deu uma interagida, que deu uma força. É, quem puder deixar seu follow aí vai ajudar bastante. É, quem quiser assistir a live completa, eu vou estar deixando ela no YouTube. Quem puder se inscrever lá e deixar seu like também vai ajudar bastante. Eu vou ficando por aqui, pessoal. Muito obrigado a todos. Tenham um bom final de tarde. E é isso, pessoal. Até a próxima live. Valeu, pessoal. Fui!